na Epístola de Paulo aos Gálatas, no capítulo 6, do versículo 7 em diante. Não vos enganeis, de Deus não se zomba, pois aquilo que o homem semear, isso também ceifará. Porque o que semeia para a sua própria carne, da carne colherá corrupção. Mas o que semeia para o Espírito, do Espírito colherá a vida eterna. E não nos cansemos de fazer o bem, porque a seu tempo ceifaremos, se não desfalecermos. Por isso, enquanto tivermos oportunidade, façamos o bem a todos, mas principalmente aos da família da fé. Este é o primeiro aspecto que eu quero trazer para os irmãos essa noite, dessa verdade, quando Paulo, o apóstolo, dentro dessa carta, que trata acerca da graça de Deus, que trata acerca da salvação, da justificação unicamente por meio da fé, ele traz, paradoxalmente, a verdade acerca de uma lei chamada lei da semeadura e da colheita. Então, observe, quem ler atentamente essa epístola aos Gálatas terá a plena consciência e a plena clareza de que essa epístola foi escrita para rebater a falsa conclusão de que a vida cristã deve ser vivida baseada na lei. Qual que é o pensamento central acerca de uma vida vivida baseada na lei? Quando você olha para o Antigo Testamento, porque foi na era do Antigo Testamento, no Monte Sinai, que Deus fez um pacto com o povo de Israel e deu a eles a sua lei, é lá que nós vemos que a lei foi dada como condição de relacionamento entre Deus e os homens. De sorte que Deuteronômio, no capítulo 28, capítulo 27 e 28, nos mostra com clareza que o princípio da lei era o seguinte: se o povo de Israel guardasse a lei, eles teriam como resultado, se eles cumprissem a lei, os mandamentos, os preceitos, eles seriam abençoados com toda sorte de bênçãos de natureza material. Os irmãos lembram disso? E o contrário também era verdadeiro. Caso eles transgredissem a lei de Moisés, eles receberiam um tanto de maldições como consequência de eles terem quebrado a lei de Moisés. Então, o princípio que rege as relações entre o povo de Israel e o Deus do Antigo Testamento era o princípio das bênçãos e das maldições. Então, quando o povo de Israel procurava, na medida do possível, cumprir a lei, eles estavam buscando alcançar as bênçãos de Deus provenientes da obediência à lei. E quando eles transgrediam a lei, eles estavam cientes de que eles receberiam, como consequência de sua transgressão, as maldições previstas no pacto do Sinai. Bem, mas isso faz parte do Antigo Pacto. Faz parte do Antigo Testamento. Esse princípio da relação entre Deus e o homem por meio da lei, que trazia como consequências as bênçãos ou maldições, isso não prevalece no Novo Testamento. Quando nós encontramos aqui nos Evangelhos a encarnação de Cristo, quando Cristo vem à Terra, e em João capítulo 1, versículo 17, nós vemos isso com muita clareza, é dito que a lei foi dada por intermédio de Moisés. Agora, a graça e a verdade vieram por intermédio de Jesus Cristo. Então, no Novo Testamento, o princípio que rege as relações entre Deus e o seu povo não é o princípio da lei e nem o princípio das bênçãos e maldições provenientes da obediência ou desobediência da lei. Não. Pelo contrário, o princípio que agora rege a relação de Deus com o seu povo é o princípio da fé na pessoa do Filho de Deus, que é Jesus Cristo encarnado. Então, quando nós colocamos que o princípio é a fé na pessoa de Cristo, você tem a fé e a graça, porque Cristo é aquele que trouxe a graça e a verdade. Ou seja, Cristo é a corporificação da graça de Deus, das misericórdias de Deus, da bondade de Deus. De sorte, então, que essa fé na pessoa de Cristo implica que você, então, toma todas as obras justas de Cristo, todo o seu andar perfeito, toda a sua santidade,
a sua pessoa humana sem pecado, você recebe-o como a sua justiça, a justiça de Cristo, que é Ele próprio, nos é imputada pela fé. E agora, então, as bênçãos de Deus no Novo Pacto, no Novo Testamento, não depende da minha desobediência ou da minha obediência, que seja. Ou melhor, as maldições do Antigo Testamento não podem mais me alcançar ou alcançar aquele que crer em Jesus. Por quê? Porque, conforme em Gálatas capítulo 3, o Cristo de Deus se fez maldição em o nosso lugar, sofrendo ele, portanto, no lugar do homem, todas as imprecações do pacto do Sinai. Ou seja, ele se fez maldito, sendo ele o Santo de Deus, perfeito, justo, sem pecado, sem dolo, sem mácula, ele recebeu as maldições que cabiam aos pecadores que agora creem nele. Os irmãos entenderam? Então agora o princípio que rege a relação entre o homem e Deus no Novo Testamento é o princípio da fé e da graça, ou da fé na pessoa graciosa de Cristo e a sua obra. De sorte, então, que a epístola de Paulo aos Gálatas ela foi escrita com esse fim de instruir, de orientar a igreja, de que não permitisse absolutamente que os líderes de então, da época, sobretudo os falsos líderes, que fossem os falsos pastores, porque os falsos mestres e falsos pastores não são próprios ou exclusivos do nosso tempo, desde o primeiro século, que há os falsos apóstolos, falsos mestres, que já entravam sorrateiramente nas igrejas com o fim de deturpar o evangelho. Então Paulo escreveu esta carta de Gálatas, tanto quanto outras epístolas, para ensinar à igreja qual é o princípio de relacionamento entre Deus e o seu povo na era do Novo Testamento. Ele vai então declarar alto e bom som em toda a epístola, desde o capítulo 1 até o capítulo 6, dizendo que o crente, ou que a igreja de Cristo não deve viver por intermédio da lei de Moisés. Não deve desenvolver um relacionamento baseado naquilo que o homem é capaz de realizar, senão desenvolvendo uma fé na obra que Cristo já realizou por nós. Então, nesse sentido, ao chegarmos nós no final dessa epístola, fica-nos muito claro de que as obras não estão presentes enquanto obras da lei, enquanto uma lei positivada, uma lei exterior, na forma de mandamentos. Não nos é dada essa lei no Novo Testamento e, portanto, nós não temos que nos preocupar com as maldições da lei do Sinai. Agora, atenção, paradoxalmente, o apóstolo Paulo nos traz o que aqui se chama a lei da semeadura e da colheita, que é exatamente o ponto de equilíbrio. Porque logo alguém que ouve acerca da graça divina, logo alguém que ouve falar de uma vida que não é regida pela lei de Moisés, quando se pensa na possibilidade de que a lei de Moisés não deve ser o elo que nos une a Deus no sentido dos nossos relacionamentos, logo alguém dirá: ah, então nós podemos viver como nós queremos viver. Na verdade, a acusação que todos fazem, eu não sei se poderia chamar de acusação, mas o argumento que se usa, na maioria das vezes, se não na maioria esmagadora das vezes, é que aqueles que não querem aceitar uma vida cristã vivida única e exclusivamente na base da graça e da fé em Jesus Cristo, o argumento que eles usam é: então, se não há a lei que rege essa lei exterior que controla, então o homem, o crente, poderia fazer o que bem ele quisesse. E é por isso que o apóstolo Paulo usa os dois últimos capítulos para ensinar a vida cristã, dizendo que obedecer a Deus ou desobedecer a Deus, atente para isso, ou que agradar a Deus ou desagradá-lo, ou que pecar ou não pecar, não é uma questão de lei. Porque a lei, ela não tem o poder absolutamente de fazer o homem transgredir ou deixar de transgredir. A lei não foi dada para o homem ser, para o homem cumpri-la, e não foi dada para forçar o homem a ser um pecador.
A lei foi dada apenas para revelar ao homem o pecado que habita nele, que habita no seu ser. A lei funciona ou funcionou como um espelho, apenas para mostrar quão maligno é o pecado. Então o apóstolo Paulo, sobretudo no Novo Testamento, ele nos traz a ideia de que tanto a vontade de Deus quanto desagradar a Deus, nos termos de você cumprir a vontade de Deus ou de você pecar contra Deus, tudo isso é uma questão orgânica, é uma questão do coração. De sorte que Jesus mesmo ensinou sobre isso. Ele disse, olha, foi dito pelos antigos, não adulterarás. Então, essa lei que foi dita aos antigos, não adulterarás, é possível que nesses termos positivados da lei, muitas pessoas, mesmo não sendo judeu ou não sendo cristão, são capazes de cumprir e cumprem muito bem. Será que não existem pessoas que, não tendo necessariamente um compromisso formal com Deus por meio de uma religião, de uma lei, não seria capaz de ser fiel à sua esposa nesse sentido de não traí-la? O que vocês acham? Ou todos os homens da terra traem suas esposas? Ou somente os cristãos evangélicos não traem suas esposas? Hã? Responde, pessoal. Ou seja, há pessoas cristãs evangélicas que traem ou não tem? Há pessoas cristãs evangélicas que não traem. Há pessoas que não são sequer evangélicas ou cristãs que traem. E há pessoas que não são cristãs evangélicas que não traem. Então, esse preceito que atua no campo exterior de uma ação prática diz respeito apenas para sinalizar algo, ao passo que Cristo diz, olha, o problema do homem está no coração. Aí Jesus agora vai aprofundar dizendo, aquele que olhar para uma mulher com intenção impura no seu coração, já adulterou com ela. O que que Cristo fez? Ele está demonstrando que o problema do pecado não é simplesmente você cumprir ou não um requisito exterior, mas está dentro do seu coração. É possível que alguém cometa graves pecados sem agir exteriormente. O problema do pecado não está ligado diretamente aos feitos ou às ações, mas o pecado está nas intenções, nos propósitos, nos desejos que se cultivam no coração, como sendo o próprio egoísmo que controla o ser do homem. E é certo que isso vai resultar em atitudes, ou em atos, ou em feitos exteriores que ofendem a Deus. Por todos os efeitos, o apóstolo Paulo vai dizer que a maneira de servir a Deus e viver para Deus na nova aliança, no Novo Testamento, é por meio de andar no Espírito. Falamos aqui exaustivamente, que é o desenvolver uma consciência acerca de Deus. Desenvolver uma consciência acerca do mundo. Desenvolver uma consciência acerca do diabo, do mal, das trevas, do ódio, do ego. Desenvolver uma consciência acerca do homem, acerca do próximo, acerca do cosmo. Porque todo o problema do pecado, seja qual for o pecado que venha a existir de maneira particular, tem uma só raiz, que é o ego humano que vai lutar sempre e que vai sempre ir de encontro a Deus, ao próximo e à criação. Então, o campo de batalha está no interior do homem. Então, Paulo vai agora ensinar para nós, a partir dessa ideia, de que existe uma lei controladora e conscientizadora que responsabiliza o homem, sobretudo o homem cristão. Ou seja, você está feliz e você está satisfeito depois de todo um estudo de Gálatas, graças a Deus que nós não vivemos mais na lei, graças a Deus que não há mais maldição da lei, estou salvo pela graça, pela fé. Então estou salvo.
Aí Paulo diz assim, no capítulo 6, versículo 7. Não vos enganeis. Não vos enganeis. Ora, quando ele começa com essa frase, não vos enganeis, ele está dizendo que é possível e que é provável e que acontece muitas vezes de um homem se enganar. E aqui, mais uma vez, nós estamos tratando do problema do engano. E quando fala do problema do engano, é importante que você relembre o princípio da queda do homem. Quando, lá em Gênesis capítulo 3, naquele texto pedagógico acerca da queda do homem, aquele texto metafórico acerca da queda do homem, em que você tem Adão, você tem a árvore do conhecimento do bem e do mal, e você tem a cobra, o que seja a serpente, o que é que nós vemos ali? Nós vemos aquele suposto diálogo entre a serpente e a mulher, em que nos mostra claramente que a serpente, ela engana a mulher a partir de mentiras acerca daquilo que Deus disse. A mulher disse, olha, Deus declarou que se comermos deste fruto, certamente nós morreremos. E a serpente disse, é certo que não morrereis. E a serpente, tão astuta, usou inclusive o mesmo termo de Deus, que Deus disse, certamente morrereis. E a serpente disse, é certo que não morrereis. Certamente, e é certo, desempenha aqui a mesma função de ideia. É como é que ela disse? Deus disse, certamente morrerás, é certo que morrerás, não há outro meio, você caminhará para a morte. E a serpente disse, certamente não morrerás. E aí começa em toda a escritura esse jogo entre luz e trevas, entre verdade e mentira, amor e ódio, a luz e as trevas, que vai atuar em todos os homens, a voz de Deus dizendo, qual é o resultado? Essa é a palavra que eu quero que os irmãos gravem bem nesta noite. Qual é o resultado de você comer da árvore do conhecimento do bem e do mal? Ou, como vai dizer o texto aqui de Gálatas capítulo 6, de você semear para a sua própria carne. Eu coloquei tanto a árvore de Gênesis capítulo 3, que é a árvore do conhecimento do bem e do mal, como sendo uma figura e uma metáfora daquilo que Paulo diz aos Gálatas, que é a sua própria carne. Interessante que ele não diz que aquele que semeia para a carne, ele diz para a sua própria carne, enfatizando o aspecto do ego, do eu. Isso porque, quando você lê Gênesis capítulo 3, nós temos que ler aquele texto e relê-lo à luz de toda a escritura, para a gente poder entender a questão do pecado, a questão da queda. Por que nós temos que entender isso? Porque, infelizmente, a história do cristianismo, depois de 2 anos, trouxe o legado de outros 1.500 anos de judaísmo. Imagine vocês que o judaísmo veio pregando antes de Cristo que o problema da queda do homem foi que ele comeu uma maçã, ou que seja, que ele comeu uma fruta que Deus disse para ele não comer. E por que Deus disse para ele não comer uma fruta, chamada a fruta do conhecimento do bem e do mal, ou seja, o fruto da árvore do conhecimento? Agora, toda essa tragédia, essa desgraça humana, veio em virtude de o homem ter comido de uma fruta proibida. E aí agora o cristianismo veio também no mesmo rastro. Não me refiro à igreja apostólica, mas eu me refiro ao cristianismo que é romano, que começou no 4º século, 325 da era cristã, trazendo essa mesma ideia falsa, equivocada, superficial, que nada explica, dizendo que o problema do pecado foi o homem ter comido de um fruto proibido. Ora, pastor, mas não estou entendendo o que você está dizendo. Não é verdade que está lá em Gênesis que Deus disse para o homem não comer do fruto, o homem comeu do fruto, por isso ele caiu? Sim, é assim que está escrito lá. O que nós devemos entender é que o Antigo Testamento, sobretudo a Torá, que é o cerne do Antigo Testamento, que traz os princípios, né? Ali, no que diz respeito à revelação de Deus, a Torá
ela tem uma forma de revelação de Deus rudimentar em sombras, figuras, metáforas, símbolos. Ou seja, querendo Deus revelar uma verdade profunda, uma verdade grande, ele começou dizendo numa forma rudimentar. E aí, aos poucos, ele foi tirando essa roupagem simbólica da verdade até chegar no cerne, no absoluto da verdade, uma verdade explícita e clara, já agora no Novo Testamento, sobretudo nas epístolas. Então, o que significou ali em Gênesis 3? O pecado. Em que consiste o pecado de Adão? Atente você que hoje, quando os crentes pregam sobre o problema do pecado, aí você pode ligar a televisão na sua casa, em qualquer canal que você quiser, que esteja passando ali um programa evangélico, que, por sorte, esteja falando alguma coisa acerca do pecado. Você pode comprar livros, você pode ouvir pregadores, pode visitar as igrejas evangélicas. O que eles falarão sobre o pecado? O que eles dirão? Vá a um culto de doutrina de uma igreja que tem esse tal de culto de doutrina. O que eles vão chamar de pecado? Vão dizer, olha, se você cortar o seu cabelo, você peca. No caso do homem, se ele deixar o cabelo crescer, ele peca. Aí a pessoa agora fica pensando, poxa, meu cabelo precisava de um corte, de um tratamento, de um negócio diferente. Mas se eu cortar, eu peco. Olha como é que é o pensamento acerca do pecado. O pecado é colocado como sendo coisas exteriores. Mas se você buscar lá no Gênesis capítulo 3... Onde está o pecado? Eva cortou o cabelo em Gênesis 3? Foi isso? De repente, a cobra chegou lá com a tesoura. Vamos cortar o cabelo, Eva. Não, Deus proibiu cortar cabelo. Não, mas você vai cortar que vai ficar mais bonita. A Eva cortou e por isso ela pecou? Onde está ali o princípio do pecado? A semente do pecado ali em Gênesis capítulo 3? Aquela árvore, sendo ela chamada a árvore do conhecimento, do bem e do mal, o que significa que o homem, ao tomar aquele fruto, ele ganharia consciência de si mesmo. E agora, ele tendo essa consciência de si mesmo, isto é, tendo agora o seu livre-arbítrio, porque a consciência de si mesmo é o livre-arbítrio. Por exemplo, olhe para um animal, escolha o animal que você quiser. Tá bom, você escolheu o cachorro, muito bem. Uma vaca, um macaco, um papagaio, um cavalo, um jumento. Eu pergunto, eles têm a consciência de si mesmo como um ser individual no mundo? Não, ele é instintivo. Ele não consegue fazer os nexos das coisas. É lógico, se entrar um cavalo aqui agora, ele vai ver cadeira, ele tem olhos, ele vê, vai ver pessoas, mas nem ele pode interpretar o sentido das coisas, como ele não consegue fazer os nexos das coisas. Ele não consegue pensar, olha, o homem fez uma cadeira para se assentar, porque ele precisa descansar. Esses nexos ele não possui. Nenhum animal possui. E, portanto, o animal ele vive no suporte do seu próprio instinto. Totalmente instintivo. Já o homem não. Quando ele ganha consciência de si mesmo, ele agora tem vontade própria. Sim ou não? E agora ele assume decisões. É isso que é o livre-arbítrio do homem, sobretudo antes da queda. E a pergunta que se faz é, quando o homem se entende como um ser no mundo, capaz de tomar decisões, de satisfazer desejos, o que que ele faz com essa sua capacidade de ser um ser humano? Ele se afasta de Deus. Ele se torna, no seu coração, na sua mente, no seu entendimento, um ser individualista, um ser egoísta, que agora não busca nem a glória de Deus e nem respeita o direito do outro. É alguém que busca agora tudo para si. Então, é essa disposição egoísta de viver para si mesmo e por si mesmo é que é o pecado. Então, qualquer obra, qualquer ação, qualquer feito
que parta deste princípio é pecado. Agora imagine você que se o homem foi criado do pó da terra, pense comigo, e ele agora toma do fruto dessa árvore, e esse fruto possui uma semente, não possui? Fruto não possui semente? Agora essa semente ela é semeada no solo da terra, que é o próprio homem, e agora haverá de crescer e de produzir frutos. O mesmo aconteceria com o homem caso ele comesse de uma outra árvore, chamada a árvore da vida. Veja que uma é do conhecimento, a outra é da vida. E aí fica muito claro, porque a vida ela é eternamente dependente. Todas as características da própria vida produzem uma eterna dependência. Por exemplo, é próprio da vida a alimentação. As plantas se alimentam ou não? Os animais se alimentam, os seres humanos se alimentam. Mas é possível que alguém, movido por um egoísmo ou qualquer outra coisa, uma rebelião, diga: bem, eu não preciso do alimento. Viverei agora por mim mesmo sem o alimento. É possível isso? A vida, e o interessante, quanto mais a pessoa vive, mais ela precisará do alimento. Depois de 100 anos, ela precisará desse alimento, porque é vital, porque é orgânico. Então, o princípio da vida é o princípio da dependência, ao passo que o princípio do conhecimento é o princípio da independência. Vocês podem observar na experiência humana, quanto mais o homem conhece, mais ele se afasta de Deus e das pessoas. Não que seja uma regra geral, porque é possível que alguém cresça no conhecimento, mas porque entendeu acerca de Deus e de si mesmo, então é possível que essa pessoa, tendo essa compreensão, ele não abandone a Deus, nem o seu próximo, nem a sua família. Mas, no geral, é aquela pessoa que foi criada no meio da família, no seio, coisa mais linda, todo mundo gostava dela, a pessoa depois ficou jovenzinho, entrou para a faculdade, aí muda agora a sua maneira de proceder para com os seus próprios irmãos que talvez não tiveram a oportunidade de fazer um curso universitário. O orgulho, a presunção. Se arrumar um emprego e ganhar um dinheirinho, pior, quer sair de casa. Porque agora tem condições próprias. Então, quanto mais o homem adquire conhecimento, mais propenso ele está ao individualismo, ao egoísmo. E o princípio da vida, que é a árvore da vida, é o princípio constante da dependência. Sim ou não? Trazendo para Gálatas, o apóstolo Paulo diz: olha, não vos enganeis. Não se deixe enganar. Porque é possível que aquele engano que a serpente disse, se você comer da árvore do conhecimento, adquirindo conhecimento, se afastando de Deus, vivendo por si mesmo, você não morrerá. É como que ela dissesse: Deus está mentindo. Não há morte nisto. Nós temos a mesma coisa que quando Paulo fala: não vos enganeis, de Deus não se zomba, pois aquilo que o homem semear, isso também ceifará. Nós temos que agora corrigir o entendimento, porque logo alguém vai pensar assim: tá vendo? Se você fizer a coisa errada, Deus vai te castigar. E aqui não está dizendo exatamente de castigo divino. Aqui é a lei da semeadura e a lei da colheita. Ou seja, é o resultado natural, consequente, inevitável, fatal da semeadura. Se você semear, por exemplo, o quê? Milho. Feijão. Você vai colher o quê? Abóbora. É isso? Quem semeia feijão, vai colher feijão. Não é que Deus seja mau. Deus está constantemente advertindo. Deus está constantemente chamando o homem. Olha para os evangelhos, como que Cristo está ali como manifestação de Deus, convidando os homens a virem a Ele para terem vida. Vinde a mim, vós os que estáis cansados. Deus está sempre chamando o homem. Em outro texto, em João capítulo 7, Jesus disse: vinde a mim, ou melhor, quem tem sede, vem a mim e beba.
Ele está sempre convidando o homem para a vida. Porque o evangelho é exatamente isso. É Deus chamando o homem para que o homem se volte para Deus. Ou para que o homem volte a Deus. E por que o homem voltar a Deus? Porque o pecado consiste exatamente no contrário. O homem abandonar a Deus no seu coração. Então, quando o homem ele procede, como diz o texto, versículo 8. Porque o que semeia para a sua própria carne, da carne colherá corrupção. Ou seja, quando o homem procede egoisticamente, buscando a sua própria satisfação sem Deus, ele fatalmente colherá os frutos deste afastamento. Há um texto de Jeremias muito interessante, capítulo 2 de Jeremias. Vamos abrir lá para a gente verificar isso. Palavras de Deus dizendo acerca do homem. Espantai-vos disto, ó céus, e horrorizai-vos. Ficai estupefatos, diz o Senhor. Veja como é que Deus conclama os céus a olharem para a terra para que os céus se espantem de algo. Para que os seres celestiais fiquem espantados ou estupefatos diante de algo que ocorre sobre a terra. Ora, e o que seria de tão espantoso, de tão horrível, como diz, espantai-vos e horrorizai-vos? O versículo 13 diz, porque dois males cometeu o meu povo. E aqui nós temos o princípio do pecado e o princípio da semeadura. O princípio do pecado e o princípio da semeadura. Dois males cometeram ou cometeu o meu povo contra mim. Primeiro, a mim me deixaram o manancial de águas vivas. Olha como é que Deus criou uma metáfora para os irmãos entenderem a questão da bênção. A questão da vida eterna. Deus é aqui comparado a um manancial de águas vivas. Um manancial de águas. E de águas vivas. O manancial é uma abundância de água, uma reserva abundante de água que jamais acaba. Porque é a partir deste manancial que virão depois os rios e assim sucessivamente. Então, qual é o primeiro mal que o homem comete contra Deus? Eles deixam a Deus. Ora, mas pode o homem deixar a Deus? Lembra do Salmo 139? Quando Davi diz assim, para onde eu fugirei, Senhor, do teu Espírito? Se eu subir na mais alta montanha, lá tu estás. Se eu descer ao mais profundo do abismo, lá tu estarás. Ou seja, o homem não pode jamais fugir de Deus, porque Deus é onipresente. Para usar uma linguagem teológica, ou que seja uma linguagem bíblica, Deus é onipresente. O que quer dizer que Deus seja onipresente? Quer dizer que Ele está presente em alguns lugares onde Ele pode estar. Não? Onipresente? Oni, do latim, né, ou do que seja do grego, omni quer dizer todo. O todo absoluto. Presente, ele está presente em todos os lugares. Não existe lugar onde Deus não esteja. Pastor, mas nenhum lugar. Porque se houver apenas um lugar onde ele não possa estar, então ele não pode ser Deus. Ele tornou-se limitado. E para usar uma linguagem matemática, ao invés de essa linguagem bíblica dizer que Deus é onisciente, Deus é infinito. Onipresente, ele é infinito. Ou seja, ele não tem fim, nem no espaço, nem no tempo. Por isso que espaço e tempo para Deus não existe absolutamente. Então, quando diz, a mim me deixaram, não é possível que o homem efetivamente deixe a Deus. Até porque Paulo vai dizer em Atos capítulo 17,
que nele, em Deus, nós vivemos. Em Deus, nós existimos. Em Deus, nós nos movemos. Ou seja, todas as existências só podem existir nele. Porque tudo foi criado nele. De sorte que, se o homem puder sair de Deus, ou se Deus banir o homem dele próprio, aí é o que vai acontecer, que a Bíblia chama de o homem sofrer a morte eterna. Morte eterna é o homem ser banido da vida, porque Deus é a vida. Ora, se não é possível, então, que o homem, ele deixe a Deus, ele abandone a Deus, por que, diz a Bíblia, a mim me deixaram? Como pode o homem deixar a Deus? O exemplo prático, lá de Gênesis capítulo 4. Quando, então, o homem caiu, diz a Bíblia que depois, Caim, depois de ter matado seu irmão, desagradou-se da reprovação de Deus, diz a Bíblia que saiu Caim da presença do Senhor e foi habitar numa terra distante chamada Nod. Olha, ele saiu da presença de Deus. O que significa isso? É possível o homem sair da presença de Deus? Reitero o Salmo de número 139. Para onde fugirei do teu espírito? Porque se eu subir na mais alta montanha, e talvez se o salmista tivesse algum conhecimento, né, dos astros, né, ele diria, ou seja, dos mundos, do universo, ele diria que se ele fosse para mais longínqua galáxia, lá Deus estará. E ele diz, e se eu descer ao mais profundo dos abismos, no inferno, lá tu estarás. Salmo 139. Então, como é que Caim sai da presença de Deus, se Deus é onipresente e é infinito? Podemos também citar o caso da parábola do filho pródigo, que, sendo ela uma figura, né, ali do pai como sendo Deus e do filho como sendo homem, disse que o filho pródigo saiu da casa do pai e foi habitar numa terra distante. É sempre são figuras mostrando o homem cometendo o primeiro mal ou o primeiro dos males contra Deus. A mim me deixaram. Como é possível o homem deixar a Deus? Se não, na ilusão e no engano do seu próprio entendimento de pensar que pode viver sem Deus. Esse deixar a Deus, esse abandonar a Deus, esse afastar-se de Deus, retirar-se da presença de Deus, ele acontece meramente no campo das suas ilusões, no campo do engano. Olha a prova disso. Não desmarque Jeremias e abra em Efésios 4:17. Isto, portanto, digo e no Senhor testifico, que não mais andeis como andam, como também andam os gentios, na vaidade dos seus próprios pensamentos. Onde é que começa o problema aqui desses gentios? No pensamento. Na vaidade dos seus próprios pensamentos. Versículo 18. Obscurecidos de entendimento. Onde é que está o problema? No entendimento. Alheios à vida de Deus por causa da ignorância em que vivem, pela dureza do seu coração. Falta de entendimento, ignorância, obscurecido no entendimento. Por isso ele vive alheio à vida de Deus. Não que ele não tenha essa vida que a todos vivifica. João capítulo 1, versículo 1, 2, 3 e 4 diz isso. Que a vida que é Deus, que é o Logos eterno, que é a vida criadora, que vivifica toda a criação de Deus e a todas as existências de Deus. Agora, é na ignorância, é na cegueira, no desentendimento, na sua mente, incapaz de compreender isso, é que ele agora acaba vivendo alheio à vida de Deus. Vivendo como se a vida de Deus não fosse nele o fator determinante da sua existência. Então, a mim me deixaram
o manancial de águas vivas diz respeito a desenvolver uma consciência, e não sei se eu posso chamar isso de consciência, mas podemos dizer uma inconsciência. O desenvolvimento de uma consciência que é inconsciência, no sentido de o homem querer viver por si mesmo. A mim me deixaram. Segundo, Jeremias capítulo 2, versículo 13. A mim me deixaram o manancial de águas vivas. Dois, e cavaram cisternas. Cisternas rotas, que não retêm suas águas. E esse texto, inevitavelmente, nos faz lembrar João capítulo 4, o caso lá da mulher samaritana, em que ia buscar água no poço de Jacó todos os dias. Lembra desse fato? E que Jesus disse, se tu soubesses quem falar contigo, tu lhe pedirias e ele te daria águas vivas, e se tu bebesse dessa água, essas águas se tornariam rios de águas vivas fluindo do seu interior. Ou seja, não são rios ou chuvas de águas vivas vindas dos céus sobre ela. Não, essas águas jorram do interior, porque é lá que elas estão. Mas o homem agora ignora esses rios de águas vivas, ele abandona, ele deixa o Senhor, o manancial de águas vivas, para cavar a sua própria cisterna. Para ter a sua própria água. Para, por meio da sua própria força, fazer a sua própria religião, dos seus esforços, da sua capacidade, os seus méritos. Então, quando isso acontece, qual é a consequência? Em outros termos, o apóstolo Paulo, em Gálatas, ele vai dizer que o homem ele pode viver para a carne, ou pela carne, ou pelo Espírito. A carne, o que ele vai chamar de a sua própria carne, é exatamente esses prazeres todos que estão aqui no capítulo 5, versículos 19, 20 e 21. As obras da carne. Então é como que dissesse, olha, você não deve culpar a Deus pelas consequências do seu próprio andar em pecado. Uma coisa é certa, não se engane. Quando Deus diz, morrerás, entenda que isso nunca foi e nem é uma ameaça de Deus contra o homem. Porque muitos pensam que Deus está dizendo, olha, se você fizer isso, você morrerá, no sentido de que Deus vai matar o homem. Deus vai preparar um caldeirão de fogo, de enxofre fervendo, para atacar o homem que desobedeceu. Mas não, ele diz, olha, aquilo que o homem semear, isso ele ceifará. É a consequência inevitável da sua própria escolha, dos seus próprios atos, da sua própria determinação. Ao passo que Isaías 59, versículo 2, o próprio Deus diz, olha, as minhas mãos, elas não estão encolhidas para que não possa abençoar. Eu pergunto, as mãos de Deus estão encolhidas? Eu pergunto, as mãos de Deus estão estendidas para o evangélico? Hã? Estendidas para o evangélico? Para abençoá-lo? Sim ou não, pessoal? As mãos de Deus estão estendidas para abençoar o protestante? Hã? O protestante. Tá? As mãos de Deus estão estendidas para abençoar o católico? Também? Sério? Sério? As mãos de Deus estão estendidas para abençoar o ateu? Não, o ateu não. Não. Ateu, não. Não. Sério, ateu também? Até corintiano? Não. Corintiano, não. Não pode. Sério? As mãos de Deus estão estendidas para abençoar o ateu? E para abençoar o muçulmano? Ora, então, se a mão de Deus não está encolhida, mas está estendida, por que então que os homens são privados
das bênçãos de Deus. Porque Deus é mau. Porque Deus está chateado com os homens, está magoado com os homens, porque os homens não obedecem a Ele, porque os homens não servem a Ele, é isso? Não, as mãos nunca encolheram, as minhas mãos não estão encolhidas, estão estendidas. Aí ele diz, são os vossos pecados. É o resultado. A morte eterna é o resultado do afastamento do próprio homem. Lógico, estou colocando em termos de morte eterna, mas vamos chegar logo aqui no texto de Gálatas para entender como se aplica isso à vida de um cristão que tem a garantia da salvação por meio da graça e justiça de Cristo. Mas alguém dirá, não, pastor, o senhor é um péssimo hermeneuta. Alguém dirá, você está deturpando o texto de Isaías. Porque lá Deus não está dizendo para o ateu, não. Ele está dizendo para o povo de Israel. E, portanto, você não pode dizer que as mãos de Deus estão estendidas também para os pagãos, que não era o povo de Israel, o escolhido, a nação santa. Eu digo, bem, como é que você, então, interpreta o texto de Mateus, capítulo 5, quando Deus diz assim, olha, vamos ler juntamente comigo, que aí vai ficar bom. Como é que você, hermeneuta, capítulo 5, interpreta esse texto, Mateus capítulo 5, versículo 43 em diante. Como é que você interpreta isso? A partir do 43 do capítulo 5 de Mateus, ouvistes que foi dito, isso foi dito, é passado, amarás o teu próximo, e odiarás o teu inimigo. 44. Eu, porém, vos digo, amai os vossos inimigos e orai pelos que vos perseguem. Aqui Jesus orienta que nós devemos amar a quem? Hã? Amar os inimigos? Eu pergunto, Deus ama os inimigos dele? Deve amar? Eu pergunto, será que Deus ama os seus inimigos? Deus ama os inimigos dele? É, né? Nós éramos, mas Deus ama os inimigos? Quem são hoje os inimigos de Deus? Que alguém poderia falar. Não fale, é melhor não falar. Para você não cometer nenhum erro. Mas Deus ama os seus inimigos. Eu estive em São Paulo, semana retrasada, e sempre quando eu vou em São Paulo, eu gosto de visitar a Praça da Sé. É uma praça muito interessante. Tem muitas coisas interessantes que eu fico ali observando. Uma delas é que tem uns pregadores que ficam ali gritando o dia inteiro pregando. Mas, irmãos, engraçado, eles podem passar uma hora pregando, mas o evangelho que eles pregam é uma hora de falando sobre maldição e sobre condenação e que Deus vai matar. Que Deus vai matar. De repente, nós temos aqui Jesus dizendo, olha, vocês ouviram o que foi dito aos antigos? Olhem para mim, para os irmãos entenderem essa questão aqui tão interessante. Vocês ouviram o que foi dito aos antigos? Amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo? Isso foi dito. Jesus disse que foi dito. Ouviste que foi dito? Amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Nós estamos falando sobre ouvistes o que foi dito, amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Estamos aqui trazendo uma resposta, porque eu disse que Deus não está com as suas mãos encolhidas para que não possa abençoar, e as suas mãos, pelo contrário, estão estendidas, e eu disse que é a todos. E alguém diria, pastor, você está enganado, porque o contexto de Isaías é o contexto do povo de Israel, portanto, as mãos de Deus estão estendidas ao seu povo e não aos seus inimigos. Aí nós citamos agora Mateus capítulo 5,
quando Jesus disse, olha, isso foi dito aos antigos, amarás ao teu próximo e odiarás o teu inimigo. Então, dentro desse contexto, amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo, que é algo da antiga aliança, de um tempo em que o homem não conhecia Deus, de um tempo em que os representantes de Deus não o conheciam, nem Moisés conhecia Deus, porque ninguém jamais viu a Deus, muito menos Moisés. Moisés falava de um Deus o qual ele próprio não conhecia. Olha aqui um contexto dessa época, o Salmo de número 137, mostra o momento ou o tempo em que o povo de Israel estava cativo em Babilônia. Imagine só que o rei de Babilônia foi lá em Jerusalém, fez lá o sítio em torno da cidade de Jerusalém, e ao dado de um certo tempo, ele destruiu a cidade, queimou a cidade, queimou os muros, queimou o templo, matou os velhos, ou muitos dos velhos, estupraram as jovens virgens, levaram cativos os jovens, e o próprio rei foi levado com ganchos no nariz, cativo para a Babilônia. Isso não é uma coisa muito ruim, que causa uma dor muito grande? Agora, esse povo que sofreu tudo isso, que era o povo de Israel, agora estava em Jerusalém, ou melhor, estava em Babilônia, escravo em Babilônia, habitando em Babilônia. Aí os babilônicos, 137, versículo 1, às margens dos rios da Babilônia, nós nos assentávamos e chorávamos. Eles estavam ali sentados e chorando às margens desses rios de Babilônia durante esse cativeiro. Nos salgueiros, ou melhor, lembrando-nos de Sião, nos salgueiros que lá havia, pendurávamos as nossas harpas. As harpas, eles tocavam as canções, então eles pegavam as harpas e penduravam, deixaram elas penduradas lá, guardadas. Eles não usavam as harpas. Versículo 3. Pois aqueles que nos levaram cativos nos pediam canções, e os nossos opressores pediam que fôssemos alegres, dizendo, entoai-nos algum cântico de Sião. Os inimigos, os babilônicos, pessoal, vocês hebreus, cantem para nós as canções lá de Sião, em acorde menor, aquelas canções bonitas que vocês cantam. Versículo 4. Como, porém, haveríamos de entoar o canto do Senhor em terra estranha? Se eu de ti me esquecer, ó Jerusalém, que se resseque a minha mão direita, apegue-se-me a língua ao paladar, se não me lembrar de ti, se não preferir eu, Jerusalém, a minha própria alegria. Aí agora começa. Nós estamos falando do texto de Mateus 5, quando diz, amarás o teu próximo e odiarás o teu. Versículo 7. Contra os filhos de Edom. Eles agora começam a orar. Olha só a oração dos hebreus. Contra os filhos de Edom, lembra-te, Senhor, do dia de Jerusalém. Pois diziam, arrasai, arrasai-a até os fundamentos. Eles estão orando, Senhor, lembra-te de como que os filhos de Edom diziam acerca de Jerusalém, arrasai, arrasai-a até os fundamentos. Versículo 8. Filha da Babilônia, que hás de ser destruída, feliz aquele que te der o pago do mal que nos fizeste. Olha o que, que os hebreus estão dizendo, hein? Feliz aquele que te der o pago do mal que nos fizeste. Eles estão abençoando o malfeitor que descontar o mal que eles sofreram. Ou seja, pagando-se aqui o mal com o mal. E para não ficar só nisso, disseram mais no versículo 9, feliz, repita comigo, feliz, diga bem-aventurado, diga abençoado. Pastor, quem é o feliz? Quem é o bem-aventurado? Quem é o abençoado? Aquele que pegar teus filhos e esmagá-los contra uma pedra.
Aquele que pegar os filhos dos filhos de Babilônia e amassar a cabeça deles numa pedra, matar, fazer uma grande carnificina, um grande holocausto de crianças babilônicas todas esmagadas contra a pedra, quem fizer isso será uma pessoa profundamente abençoada, feliz, bem-aventurada, próspera. O que vocês acham disso, irmãos? Até hoje, por um desconhecimento do todo da Escritura, há pastores ditos cristãos evangélicos que procedem do mesmo modo com suas maldições. Pastor, mas isso aqui está errado? Está. Sempre foi errado? Sempre. Deus, ele não é amor somente no Novo Testamento. Deus não se tornou amor no Novo Testamento. Deus é amor em essência, porque ele é todo e puro amor. E o amor, conforme o cântico do amor, em 1 Coríntios capítulo 13, não se ressente do mal, não se exaspera, não busca o seu próprio interesse. Tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Isso é Deus. Voltando para Mateus capítulo 5, vou demonstrar aos irmãos pela Escritura que Deus é bom, que Deus é amor, que a sua mão está estendida para todos, mesmo para os seus inimigos. 5:43. Ouvistes que foi dito, amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Ponto. Eu, porém, vos digo. Esse eu, porém, vos digo quer dizer, eu não digo conforme a antiga aliança. Eu digo o contrário. Eu digo diferente. Amai os vossos inimigos. E orai pelos que vos perseguem. Será que Deus ama seus inimigos? Versículos 45. Para que vos torneis filhos do vosso Pai Celeste. Ou seja, para que você seja feito, se torne filho do Pai Celeste. Para que quando você disser, eu sou filho do Pai Celestial, você tenha como demonstrar, não em palavras, mas em natureza. Porque o filho tem a mesma natureza do Pai. Então, para que vos torneis filhos do Pai Celeste, ele diz, amai então os vossos inimigos. Por quê? Porque o Pai ama os inimigos. Então os seus filhos devem amar os seus inimigos. Pastor, mas eu não consigo ver aqui que Deus ama os inimigos. Versículo 45. Para que vos torneis filhos do vosso Pai Celeste. Por quê? A explicação. Porque o Pai Celeste faz nascer o sol sobre maus e bons. Ah, irmãos, imagine só se você ou eu, se nós fôssemos o dono da chuva. Hã? O dono da chuva. Você daria a sua chuva para regar a horta do católico? Que reza Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Você daria? Talvez sim. Só que você não pode dar a chuva porque você não tem chuva para dar, mas tem dinheiro. Pessoal, vocês estão me ouvindo, pessoal? Tem alimento. Tem roupa. Porque às vezes na hora de dar o que a gente não tem, a gente dá tudo, qualquer coisa, você não tem mesmo, né? Eu dou a chuva, eu dou o sol, daria tudo. Agora tem que corrigir aqui o entendimento, porque pode ser que alguém ouvindo isso diga, ah, se Deus dá a chuva para bons e maus, aí o pastor pergunta para ele se daria ao católico, subtendo-se que o católico seja mau. Não dá esse entendimento? Ou que o macumbeiro seja mau, ou seja, os maus são quem? Todos menos nós. Na verdade, não é essa a intenção, não é isso que nós queremos dizer. É porque o homem, por ser egoísta,
ele cria a sua própria facção religiosa e julga que quem não faz parte da sua facção religiosa é mau. O homem julga mal qualquer pessoa que não compartilha daquilo que ele declara ser o certo e a verdade. De sorte que as religiões, na sua maioria, cada uma quer tornar a sua religião a verdade, em detrimento a do outro que não tem verdade alguma. De todo modo, a questão é, Deus, quando ele entrega, ele doa as suas bênçãos, porque Deus não vende bênçãos. Deus, ele abençoa gratuitamente, abundantemente, porque ele é amor, simplesmente, porque ele é pura doação e constante doação de si mesmo. Então, eu perguntei, você daria a sua chuva àquele a quem você considera inimigo de Deus? Talvez não. Talvez não. A prova é os crentes dizendo por aí, os crentes tudo orando, os evangélicos orando, para Deus abençoar, para que eles passem no concurso público. Ora, eu vou orar para Deus me fazer passar no concurso público? Ué, se Deus me der um emprego público, por que ele daria para mim? Não, porque eu sou servo dele. Jejum, oro, dou meu dízimo. Então ele vai ter que tirar o do outro e dar a mim? Ele faria isso? Então a lei é assim, olha, aquilo que o homem semear, isso ceifará. Se você plantar estudo, você vai colher o resultado do seu estudo. Bem, mas de todo modo, a questão é, o Pai Celestial, ele dá, ele faz nascer o sol sobre maus e bons, e vir chuvas sobre justos e injustos, de modo que Deus julga, ou melhor, Deus trata a todos igualmente. Sabe por quê? Porque ele é o Pai Celestial, ele é o Pai de todos. Ele não trata com distinção. De repente, o inimigo foi lá e plantou o joio no meio do trigo. Logo, o que a gente quer fazer? Vamos arrancar o joio. Não é melhor arrancar o joio? Deus, não, deixa eles crescerem juntos. Vai chegar o dia da colheita. Vamos aguardar. Deixai crescer junto com o trigo. Olha que Pai maravilhoso. Agora, de sorte então, que é o pecado do homem que traz todas as consequências do seu próprio ato, do seu próprio distanciamento de Deus. Voltando para Gálatas, portanto, o apóstolo Paulo coloca nesses termos aqui. Aquilo que o homem semear, isso também ceifará. Porque o que semeia para a sua própria carne, e aqui eu quero que você saiba, meu irmão, minha irmã, não se engane. Aquele que semeia para a sua própria carne, da carne colherá corrupção. Mas o que semeia para o Espírito, do Espírito colherá vida eterna. E aqui está falando em termos escatológicos, de vida eterna e condenação eterna. Tanto é que os irmãos vão verificar claramente. No versículo 9 ele diz, e não nos cansemos de fazer o bem, porque a seu tempo ceifaremos, se não desfalecermos. Ou seja, essa colheita acontece mesmo aqui. Mesmo aqui onde nós estamos. Versículo 10. Por isso, enquanto tivermos oportunidade. O que ele quer dizer, enquanto tivermos oportunidade? Porque ele não disse, por isso, quando tivermos oportunidade. Mudaria o sentido se nós tirássemos enquanto e colocássemos quando? Quando quer dizer, surgindo uma oportunidade, façamos o bem. Enquanto tivermos, ele quer dizer, enquanto estamos vivos, enquanto não desfalecemos. Ou seja, nesta vida, você, meu irmão, tem a chance de fazer o bem. Fazer o bem é semear para o Espírito. Quem semeia o bem, colhe vida eterna aqui. Vida eterna é exatamente os bens que
o próprio Deus dispensa a todos nós, não em termos de bênçãos materiais, somente. Versículo 9, não nos esquecemos de fazer o bem, porque a seu tempo ceifaremos, se não desfalecermos. Por isso, enquanto tivermos oportunidade, façamos o bem a todos, mas principalmente aos da família da fé. Quando ele diz principalmente aos da família da fé, é um princípio. Este é um princípio. Porque, infelizmente, o homem ele tem um princípio totalmente invertido. A pessoa, geralmente, ele quer ajudar alguém, mas ele vai querer ajudar os de fora. A sua mãe, os seus irmãos da casa, não são ajudados. Geralmente não acontece muito isso, ajudar os de fora e não os de dentro. Então, o princípio de Deus é, primeiro os da sua casa. Primeiro, os dessa casa espiritual, dessa comunidade que você faz parte. São aqueles que estão próximos, são os imediatos a você. Mas ele disse, fazer o bem a todos. E esse fazer o bem a todos implica você ser um dispenseiro de Deus para abençoar em todo e qualquer aspecto a vida daqueles que estão perto de você. E isso enquanto estivermos nós vivos, enquanto não nos desfalecemos, enquanto tivermos oportunidade. De sorte, então, que o colher corrupção e o colher vida eterna serão resultados aqui ainda nesta vida de como nós procedemos, se na carne ou no espírito, se fazendo o bem ou fazendo o mal. Todos aqueles que praticam as obras da carne, que estão aqui, prostituição, impureza, lascívia, idolatria, feitiçaria, inimizades, porfia, ciúmes, ira, discórdias, dissensões, facções, invejas, bebedice, glutonaria, tudo isso. E coisas semelhantes a essas, ou seja, aquelas coisas que têm o mesmo princípio do egoísmo, certamente eles estão praticando o mal contra o seu próximo. Porque você proceder como fruto do Espírito, amor, paz, alegria, longanimidade, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão, domínio próprio, é fazer o bem ao outro. O pior é que tem um tanto de gente dizendo assim, eu estou andando no Espírito. Entenderam que andar no Espírito é andar numa pseudo-espiritualidade interior e não faz o bem a ninguém. Veja como Paulo é prático, ele diz que andar no Espírito, que é andar em amor, em alegria, paz, longanimidade, essas coisas só são possíveis em relação ao outro. Por exemplo, amor. É possível ter o fruto do amor sem o outro? Hã? Eu amo. Amo o quê? Não, eu amo aqui dentro. Sim, mas quem ama, ama alguém. Esse fruto do Espírito, ele tem uma relação íntima com o próximo, com o outro. Paz. Longanimidade. Ser longânimo. Ser benigno. Ser bom. Ser fiel. Tudo isso fala de uma relação que Deus gera em nós em relação ao próximo. Ou fala de uma disposição em relação ao próximo. O que Paulo chama de fazer o bem. Ao passo que as obras da carne significa fazer o mal. E o certo é, se você proceder de um modo ou de outro, se você atentar à palavra, desenvolver a consciência do Espírito, que é o Espírito de Cristo, que é o Espírito de Deus, que é o Espírito Santo, que é a mente de Cristo, que são os mesmos sentimentos de Cristo Jesus, você então estará no Espírito, procederá pelo Espírito e fará o bem a todos. E, portanto, colherá os frutos desse bem. Ao passo que o semear para a sua própria carne, para si mesmo, para a sua própria cobiça, para seus próprios prazeres, que é fazer o mal para o próximo, certamente trará os frutos, a colheita, o resultado inevitável deste mal cometido contra o outro.